uma beleza. O que você está fazendo? Doc, espera! Doc, espera, na boa, você dirigindo é incrível. Ótimo, vai embora. É sério, você ainda consegue. Eu já pedi pra você sair. Qual é? Eu sou um carro de corrida, você é um carro de corrida bem mais velho. Mas debaixo do capô nós somos iguais. Nós não somos iguais, você entendeu? Agora saia daqui. Como um carro como você desiste quando a carreira tá lá em cima? Acha que eu desisti? Sei. Seu grande acidente em 54. Eles desistiram de mim. Quando me consertaram, voltei achando que seria bem recebido. Sabe o que eles disseram? Você já era. Deram atenção ao estreante que estava por lá. Eu ainda tinha muito para dar. Nunca tive uma chance de mostrar a eles. Eu guardo isso aí. Para me lembrar de nunca mais voltar. Não esperava que o mundo das corridas me encontrasse por aqui. Espera um pouco, Doc. Eu não sou igual a eles.